Sejam bem-vindos ao canal Curioso Moderno, e aqui vai mais uma curiosidade. Você sabia que o Tupac, o maior rapper de todos os tempos, já foi bailarino e fazia balé? Não só balé, ele também fazia teatro. Teatro eu acho que todo mundo sabe porque ele já fez vários filmes. Mas aí, você sabia que o maior rapper da história já dançou balé?